Oh, j'entends. Jesus Christ. Quanto é que isto cura? 1.3. Damn. Tenho que virar mesmo minha Diona. Se calhar em vez disso uso mesmo muito caro. HP, HP percent. HP. Está tão top. Wait, what? Ah, fuck me, man. はい。
mesmo do bitrot com a rotação ainda. Ah tá, ok. Ainda fez a rotação mais scuffed, mas deu para o gasto. Acho que a Morgana tem um sucesso. Tem, tem. Tem é que melhorar ainda os personagens, tipo a Ganyu tá fixe. Mas tem que ver as habilidades delas, o Shinkyu acho que tá top. Diona tem que ver tipo tudo. E Vendi tem que arranjar um melhor set de Viridis. O set dele é tipo, estás a ver? Mas pronto, em all in all funciona. Isto é top ter uma coisa assim extra. E com isto concluímos o evento por hoje. Até a próxima, pessoal. Fui.